Galera, agora a palavra com ele. E aí, guerreiro? Primeiramente, já escureceu. Boa noite. E aí, guerreiro? O que, é que você tem a dizer sobre? Já tá da tropa, né, galera? Deu uma época da seca. Já tá aí pro cavalinho, né? Você que tem um cavalinho, você gosta do seu cavalinho, você tem que tratar do seu cavalinho. Fala comigo e fala com o Lucas e deixa nos comentários. É isso aí, galera. Então, o velho ditado de saco vazio não para em pé. Então, é isso aí. Então, menino aqui, bruta, na brutalidade, na felicidade, fazendo o que gosta, fazendo o que ama, tratando de seu animal. Falou, abraço. Fica dado, cavalinho. Puro, puxou.